Olha lá, meu, eles. Dá tchau pra eles. Tchau. Olha aqui, mamãe. Foi, mãe. Olha lá eles, ó. Olha os rinocerontes, olha lá. Olha aqui, mamãe. Ah, caminhou, Breno? Olha lá, meu. Olha lá ele caminhando. Eu sou mãe. Pessoal na África tem, né? Olha lá, meu, olha lá. Oi, mãe. Levante pra olhar, levante, Pepe, pra olhar. Olha o tamanho, meu. Tá tromba? Ah, que bonitinho, meu. Aí ele.